Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos fazer um porta-chá. Vamos lá aprender? Esse aqui é o porta-chá. Eu tirei os parafusos, né? Que vem com parafuso. Tirei os parafusinhos daqui. Já adiantei por dentro. Dei uma adiantada também aqui no fundo. Já passei a tinta cinza. E todas as tintas que eu vou estar usando vai ser a tinta PVA da Gliart. Os pincéis que eu tô usando são os pincéis da Condor. E vou usar também os stencils da Opa. E vou estar usando também o Opapel. Então eu pintei ela todinha de azul, de cinza. E aqui eu vou estar usando a cor Savana. Toda em volta do porta-chá. Como eu pintei aqui de cinza, eu isolei aqui com a fita crepe. Para não sujar o cinza. Mas mesmo que suje um pouquinho, depois a gente vem com o pincel e vai retocando, tá bom? Meu pincel já tá hidratado, que eu já hidratei ele antes. Hidratar é você molhar. Para quem tá começando, né? Às vezes tem pessoas que tá chegando e não sabe o que é hidratar. Quando eu falo hidratar, é você colocar ele na água e tirar o excesso, tá? Pega um paninho, tira o excesso. Aqui o seu pincel tá hidratado. Primeiro, eu passei a base, tá? Primeiro eu passei a base de artesanato aqui na peça. Aí depois eu vim com uma lixa e dei uma lixada. Aí depois que eu lixei, aí que eu venho com a tinta, tá? É isso que eu adiantei antes. Passei a base. Para. Você já se inscreveu no meu canal? Ah, não? Então se inscreva no canal, ative o sininho e vamos voltar pra aula? Se você estiver em casa, deixa isso aqui secar naturalmente, depois vem com a segunda demão. Aí eu vou dar a segunda demão em toda a volta e vou pintar também aqui na frente, ó. Tudo com a PVA Savana. Então eu vou secar, aí depois que estiver seco, eu vou dar a segunda demão, aí depois eu venho com um pincelzinho pequeno, com cinza, e vou retocar todo aqui em volta do cinza, ó. Aí vem, pode ser um pituá pequenininho, ó, e vem fazendo isso aqui em volta com cinza. Eu sequei todinha, eu passei aqui em volta com o pituá mesmo, a tinta cinza lunar aqui em volta. Aqui tem que ser com bastante cuidado, com calma, tá? Então o que que foi que eu fiz aqui? Eu tirei a fita crepe, né? Lembra da fita crepe que tava aqui? Eu tirei a fita crepe e já resolvi fazer o sombreado aqui em volta, ó. Esse sombreado eu fiz em volta de toda ela. Só que eu deixei isso aqui pra gente fazer junto, tá? Pra mostrar como foi que eu fiz. Aqui tá com gel envelhecedor. Vou pegar da tampinha mesmo. Aí eu venho com a ponta maior do pincel, com a ponta aqui maior do pincel, pego a tinta. Pode trabalhar ela aqui na bandejinha. Aqui dentro vai duas divisórias, né? Do chá. Eu pintei uma com o Savana e a outra eu pintei com o rosa antigo. Agora aqui eu vou usar esse stencil, é o stencil da Opa, é o bordado 1125. Vou usar a tinta rosa antigo. Olha como ficou. Ó, a parte que eu não mostrei pra vocês que tava difícil pra mim, ó, é essa parte aqui, ó. Tá? Agora nós vamos passar para a tampa. Como eu falei, a tampa eu coloquei, foi feita a base, né? Lixei, fiz a mesma coisa que eu fiz na caixa embaixo, só que aqui eu passei uma camada de tinta branca. Aqui eu coloquei tinta acrílica branca, tá? Porque agora eu vou trabalhar com esse Opapel, ó. O Opapel, esse aqui é o Flor Azul 1. Ó, posicionei onde eu quero e vou passar a cola. Essa cola é a cola gel, tá?
essa parte branca aqui, ó, eu vou, vou desgastar ela com uma buchinha. Pega essa buchinha e vem fazendo... Vamos olhar primeiro aqui? Aqui onde eu vou... Aqui, ó. Esse aqui eu vou tirar. Olha, pra mim fazer isso que eu tô fazendo, pra mim desgastar esse papel, eu preciso ter aqui embaixo uma tinta acrílica. Se eu fosse só de achocolado, poderia ser a tinta PVA, tá? Aí eu vou desgastar até chegar perto da flor. Agora aqui em cima desse papel, do o papel, eu vou passar o verniz fosco. Agora eu vou usar essa esponja. Eu vou molhar ela aqui dentro. Deixar ela bem molhada. Vou tirar o excesso da água dela. Eu coloquei aqui na bandejinha o cinza lunar, o savana e o rosa antigo. Agora nós vamos colorir essa parte branca aqui. E eu vou usar as três cores. Eu vou pegar o cinza, tiro o excesso dela do cinza na bandejinha. E vou fazendo isso, ó. E assim vai indo. Se você quiser mais rosinha, mais cinza ou mais verde, aí você vai fazendo conforme o que você achar melhor, o que você gostar. Ó, como fica. Agora, o que eu vou fazer aqui? Eu vou passar um verniz, tá? Vou passar um verniz acrílico brilhante em toda a peça para eu poder colocar a dobradiça aqui, certo? Aqui as plaquinhas, daqui de dentro. Uma eu pintei de savana e a outra eu pintei de rosa antigo. Ó, eu passei o verniz em tudo, né, como eu tinha falado. E aqui eu coloquei essa chaleira e coloquei esses chatonzinhos aqui. Para me colar, eu usei a cola Bond. O que eu faço aqui, ó? Quando a gente fecha, às vezes fica colando, né? Então, se você tiver a cera incolor, você passa a cera incolor aqui em volta, que não vai ficar grudando. Que dependendo, às vezes faz uma caixa, isso aqui cola, quando você vai abrir, descasca aqui e fica feio, né? Então, ou a cera incolor, ou a vela, você vem com a parafina da vela e passa assim em volta, ó. Aqui também, ó, isso encaixa. Às vezes, quando a gente passa tinta e fica difícil, uns é bem difícil de encaixar. Aqui eu já passei já a vela aqui em volta, ó. Já passei nos dois, tá? Aqui vai o vidro. Eu vou colocar aqui no vidro, na pontinha dele, tá? Uma cola, aí aperta. Mas essa madeirinha, ela vai ajudar também a segurar o vidro. E assim ficou o nosso porta-chá. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. E aí, gostaram do vídeo? Se gostaram, enche de like, me siga no Instagram e no Facebook. Ah, não esqueça de deixar o seu comentário, que eu vou responder a todos. Peraí. Voltei pro mesmo lugar. 3, 2, 1, gravando. Pô, se nem aqui, né? Para. Você já se inscreveu no meu canal? Ah, não. Para.